tá bom. Só não vale reclamar quando o sucesso chega. Respeita. Só em busca da casa. Um pouquinho de família. Bora que lá. Pressão. É por isso que diz, é o brabo das exclusividades. Eu e o Biribiri. Biribiri na frente aí. Passa ele. Aí eu viajo. Aumenta o pitoco no seu rádio aí, quem já sabe o caminho. Aumenta o som. Você tá doido. O Biribiri. Cutucando dentro. Ê, Biribiri. Diário Marcelo, Jorge Alex. DR, um abraço, garoto. Tem uma nova sessão. Ó, o cara que deixou a gente recentemente. Esse modelo, só na maciota, 80 por hora. Tranquilidade. Onde você estiver, tá com nós, o som do motivo sempre. Olha, sem comentários. Novidades e exclusividades, você encontra aqui, ó. Pedrada, concorrência. Seja vivo inscrição de seguidores, volume 3. Tem gente de MC igualável. Escuta, que é pancada. Olha que truquinho arrumado ali, velho, na verdura. Sobrevoando a Rondon. Rodovia Marechal Rondon. Se o banco de trás vira rei, se eu já repeti várias vezes esse som, daqui pras 4 é luz, a janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lombra, vou deixar insônia, mas quem dorme sonha, quem vive realiza, eu elevo o nível. Cara do bagacinho tá na pressão, hein? Olha. Pesado, velho. Desce que desce. De mim se pode esperar menos isso que você tá pensando agora. É muito mais que uma longa Carretão, hein, velho? Acho da hora demais. É o sabor do desprazer a hora. É como um beijo com gosto de vodka, porque aprende cedo a fugir da lógica. E como Miami da rotina metódica, e vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar estatística, deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva em que a lama atrapalhava e o sol insistia em brilhar? A vida amedrontava mais do que a viela escura, mais de novo. Será que ele tá na pressão? Carregadinho. Se o banco de trás vira rei, se eu já repeti várias vezes esse som, daqui pras 4 é luz, a janela vai tremer na rua toda.
e sonha. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. Tu quer dizer, desculpa minha lombra. Vou deixar em sonha. Pois quem dorme sonha, quem vive Pressão, hein? Balada, velho. Vai que vai. Mas pra ser bem sincero, não sei o que cê acha, mas cê tem o que quer. Vou atrás do que importa, outra parte eu espero. Hoje ganho o mundo e depois um V12 amarelo. Viva seu sonho, foda-se a insônia. A gente aprende, a gente aprende. Depois do almoço tem que ser no batidãozinho assim, hein? Mais um residente, Senão- longa vida cigana. Ei, lasqueira. Manda minha lombra de sono, fim de semana. Carreta tripulada, prima muda de cena. E certo de perder no jogo quando na mancha se ganha. Se banco de trás vira rei. Se eu já repeti várias vezes esse som. Daqui pras 4 é louça. A janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lombra. Vou deixar em sonha. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. So we've been using Autotuner since we opened. It's the main tool that we use for all of the cars that we remap. So we would advise anybody making sure that they spend the money on the correct equipment to start with, buying the Autotuner tool, a laptop and the correct diagnostic. Hello, Moto. Biribiri ligou aí. Diz que vai ficar no próximo posto aí. Onimix Bom Produções, demais. o brabo Tem que do ficar onde tem recurso, senão não vira. Sertãozinho ali é fraco de recurso. Vai carregar no sertãozinho segunda-feira, tirar uma coleta e descer sentido MT de novo. E eu vou arrochando aqui sentido casa, que tem TH de sossego e tudo de bom. Ah, daí deu ruim. Mas o dia do pai, né? Só deixando descer, tranquilinha, 1.500 giro, se guardando pra média, uns 90, 85 e tudo de bom. Ah, esses batidãozinhos é top, hein? É massa. Só na voz internacional. Ah, pai. Biribiri já ficou pra trás ali já, que ele vai tranquilinho, sem pressa. Essa Randon é top pra trafegar nela, hein? Ô, rodovia boa. Minhoca Bandeirante, porque não tem tanto fluxo, só o ouro. A não ser a Randonzinho velha lá, né? Que é meio apertada, mas essa aqui é top. Antenona embicada pra frente, aqui é o modelo que manda o padrão. Cê tá doido. Chapéuzinho. Só
infartou a frente baixa pra ficar do tipo do modelo. Mas é daquele jeito, né? Nós somos funcionário, quem manda é o patrão. Vamos que vamos no faturamento, fazendo o melhor que a gente pode, no estilo que a gente pode também. Só o ouro. Os 90 por hora, como manda o padrão, 85,90. E bora. Cafelândia, cidade de Cafelândia aí, ó. Biriba vai ficar no postinho ali da frente ali, na mão. Até 15 minutos, senão o vídeo fica muito longo. Olha que toquinho bonitinho, papai. Originalzinho, olha que charmosinho. Vou tocar até o posto que o Biriba vai ficar ali. O transporte não para, velho. É uns indo, os outros voltando, uns trabalhando, outros de boa. É desse modelo. O que descansa hoje trabalha amanhã. É assim mesmo. SP333. Ele vai pegar ela depois. Sentido sertão. Ó. Quero ver. Aqui é a entrada de fazenda arrumada. Consigo focar aqui. Bonita. O Biriba vai ficar aí. Posto Cafelândia. Esse posto é bom, rapaz. Na época eu fazia Araçatuba com o truquinho. Tinha uns FH que puxava batata doce daqui pro Ceasa de São Paulo. Rapaz, cara, tinha uns carrão massa, hein? Uns carrão top. Era diferenciado o carro dos caras. Tudo na caixaria. Era top. Ali Tupã, ali a região ali é top na batata doce, laranja, melancia. Acho que até manga ali é forte também.